Mas, prof, tem que pensar até na máquina que vai usar. Porque senão. Deixa eu ver. Meu X aqui, ó. Tem que lembrar que tem gala aqui. Agora é oficial, estamos gravando. Em casa nós temos 10 integrantes, então estamos com lotação máxima. Então, bom dia, né? Primeiramente, bom dia. Eu sou a professora Keila, a gente já conhece de casa, pessoal de casa também, bom dia. Obrigada por estar nos acompanhando aí. Gostaria de iniciar essa aula agradecendo a presença de vocês, né? Essa aula prática sempre é um grande mistério, né? Se vão vir, se não vão vir. Então, eu fico muito agradecida, eu fico muito contente de ver que a nossa sala ela tá cheia, né? Então, é o seguinte, essa é a nossa primeira aula de Física 2, né? Vocês já vieram no laboratório, provavelmente em Física 1 ou em outras disciplinas, mas mesmo assim, eu preciso. Não, não é a primeira vez? Ah, então. Então, assim, como é a nossa primeira aula, primeira vez de alguns de vocês, eu preciso dar alguns recados que são os recados paroquiais, tá? Bom, primeiro de tudo, né, isso é válido para o pessoal de casa também, porque hoje não está aqui presente, mas pode ser que em outro momento vocês estejam aqui no laboratório, né? Primeira coisa que a gente precisa observar é que aqui é diferente de uma sala de aula normal e muito mais diferente do nosso ambiente virtual, né? Não sei vocês, mas eu tô por aqui já de ter aula, dar aulas pelo ambiente. Então, estar aqui no laboratório para mim é muito gratificante. Então, assim, como nós estamos em um ambiente diferenciado, nós temos algumas normas a serem seguidas. Vocês, como futuros engenheiros, engenheiras, biólogos, oceanógrafos, vão ter um monte de normas para seguir aí ao longo da carreira de vocês. Então, a gente começa na universidade já seguindo algumas normas, daí se adequando, né? Então, as normas no laboratório, né, diz muito sobre a vestimenta, legal, todo mundo com jaleco. Então, aqui no laboratório a gente precisa ter jaleco, calça comprida, sapato fechado e os cabelos presos, tá? Então, essas são as nossas normas aqui de vestimento e de cuidados. Por quê, pessoal? Jaleco é para que todos fiquem padronizados. Estando padronizados, eu consigo ter uma visão melhor do que vocês estão fazendo. E, é claro, né, tem a proteção. A gente não vai mexer com nada que incomode, mas pode ser que em alguns experimentos a gente mexa com calor, né, com uma fonte de calor. Nós temos paquímetros, micrômetros, que são. Micrômetro não é problema, mas o paquímetro, ele é. Contudo, ele tem uma ponta, se cai, né, e o pé tá exposto, pode machucar. Então, para nossa segurança, beleza? E mais? A entrada do aluno para as aulas somente é permitida na presença do professor. Então, ou eu ou o Fernando sempre vai recebê-los, vocês, né, vai dizer que podem entrar. Todo material deve ficar em local apropriado. Então, por isso, que nós temos uma estante lá atrás, vocês deixam a mochila e trazem o material de anotação e de consulta aqui para as bancadas. O que mais? Não é permitido entrar após a explicação do experimento, então por esse motivo que eu já marquei 8h30 para todas as possíveis atrasos acontecessem e a gente começasse a aula pontualmente, tá? Também não é permitido manusear equipamentos antes da explicação do professor. Hoje, o nosso experimento, ele é demonstrativo. Falando nisso, depois, lá tirar a cópia. Mas, vão ter experimentos onde vocês vão ter um kit e vão manusear esse kit aí de vocês. Então,
Eu explico primeiro e depois vocês fazem a atividade, tá? Ingerir alimentos no laboratório também não é permitido. Garrafinhas de água tampadas, tá? E o uso de celular durante as aulas, eu acho que essa norma é do século passado, né? Então, claro que a gente vai usar o nosso celular como uma ferramenta, né? Tirar foto de um equipamento, tirar foto de um do quadro, mas peço que vocês deixem ele no silencioso para que não atrapalhe a aula, tá? Então, seriam essas as nossas normas que a gente vai seguir. Em caso de dúvida, chame o professor ou o monitor. Nas nossas aulas vai estar presente o Bruno. O Bruno, ele é acadêmico da engenharia mecânica, já está um tempo no laboratório, então ele está craque nos experimentos, sabe fazer todas as contas, dar monitoria de todas as disciplinas. Então, qualquer coisa vocês podem contar com o auxílio dele. Nós temos também o Fernando. Fernando saiu, tá? Esse foi embora. Fernando saiu. Saiu, mas o Fernando é o técnico do laboratório, ele é responsável para botar esse laboratório aqui a funcionar e ele também está aqui para nos auxiliar, beleza? Então, nas dúvidas, eu estou aqui. Se eu estiver atendendo alguém, vocês tiverem dúvida, pode chamar o Bruno e também tem o Fernando, que ele me ajuda bastante nas aulas. Ok? Tranquilo? Alguma dúvida? Ali, o Fernando, chegou. Pessoal aí de casa, tranquilo também quando vocês vierem no laboratório seguir essas normas, ok? Ó, pessoal de casa, eu vou dar um giro aqui para vocês verem como é que tá o ambiente, os colegas de vocês, tá? Então, deem um tchauzinho, animação. Ó, animação, pessoal, 8h30 da manhã para fazer uma aula aqui, todo mundo. Ok. Manda um salve. Pessoal aí de casa, aqui nessa minha posição, esqueci de perguntar, vocês me escutam legal? Me escutam bem? Façam assim. Sim. Ótimo. Show. Então tá. Então vamos começar. Antes de começar, deixa eu conectar isso aqui antes que minha bateria acabe. Não é que tenha uma tomada aqui desse lado também. Pessoal, se vocês forem usar as tomadas embaixo, só peço para vocês não esquecerem as coisas, tá? Porque. E também, se colocar algum material, não esqueçam que um monte de gente coloca jaleco, coloca celular, coloca iPad para carregar e vai embora e deixa aqui, tá? E às vezes, agora nem tanto, né? Mas se tem troca de aula, né? A chance de achar novamente é bem pequena, tá? Então, pois bem, deixa eu só pedir uma coisa para o Fernando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Bom, meu povo, vamos começar então? Todos prontos? Peraí, pro. O que aconteceu aí? Bateu que ele tinha tentado quebrar com isso, É? não estava mais. Você colocou ele aonde? Só para deixar Do separado. ladinho ali. Ah, beleza. Pode separar depois. Pessoal, antes de iniciar o experimento propriamente dito, né, como eu falei para vocês, os experimentos de rotação, nós trabalhávamos em rodízio. Então, em época normal, a gente teria dois giroscópios, dois momentos de inércia e dois teoremas dos eixos paralelos. Tá? Então, seriam os experimentos que nós faríamos e os alunos em grupo fariam esse rodízio.
em tempos de pandemia, isso não é mais possível, né? A gente não pode, a gente tem que priorizar o distanciamento, também essa questão de manusear os equipamentos, a gente tem que ter um cuidado maior. Então, assim, qualquer momento, se vocês quiserem se higienizar, nós temos a pia ali atrás, tem sabonete, tem dispensa de álcool em gel também, vocês fiquem à vontade em relação a isso, tá? Então, assim, como nós precisamos, a gente não consegue fazer o rodízio, e a gente também não tem um equipamento para cada um de vocês, esses dois primeiros experimentos que nós vamos fazer, vai ser de forma demonstrativa. Então, eu vou chamar um colega ou outro para fazer uma medida, até para deixar a aula um pouquinho mais dinâmica, mas eu vou coletar os dados com vocês, depois a gente vai trabalhar com esses dados, tá certo? Antes de mais nada, eu preciso relembrar algumas coisas que nós vimos nas aulas anteriores, tá? Como, por exemplo, nas aulas anteriores, nós falamos sobre as nossas variáveis angulares. Falamos sobre posição angular θ, deslocamento angular δθ, velocidade angular ômega, velocidade, aceleração angular, que é o alfa. Então, é o seguinte, a gente determinou, a gente falou sobre essas grandezas, cada uma delas representa, e a gente falou também sobre a relação entre as grandezas angulares e as lineares. Vocês lembram disso? Não vou ter firmeza aí nessa. Pessoal de casa, lembra também? Ou a memória está curta? Aqui, relação entre as grandezas angulares e lineares. O Leonardo falou que a memória, o Matheus disse que a memória está curta, e o Leonardo disse que são quase 9 horas, ainda está começando a funcionar. Tá bom, pessoal, vou dar um desconto para vocês e vou fazer uma recordação aqui. Então, relação entre as grandezas lineares e as angulares. Então, lá no nosso movimento, lá no nosso corpo rígido, né? Lembram daquela figura que tem no slide? Eixo X, eixo Y, no eixo de rotação é o eixo Z que está saindo do quadro. Vou colocar aqui. Eixo Z. E daí eu tenho meu corpo rígido. Cadê minha caneta vermelha? Aqui está o meu corpo rígido. Ah, se ela funcionasse. Lá, meu corpo rígido. Representado aqui em vermelho, e um pontinho desse corpo rígido, vou fazer aqui, ele descreve uma trajetória circular, certo? Eu vou apagar algumas coisas aqui para a gente identificar melhor. Acho que se eu fizer com preto vai ficar melhor, né?
estômago, né? Pessoal de casa, consegue ver essa trajetória circular? Deixa eu ver aqui. Ah, dá para ver. Ou quase, quase circular. Então, aqui. Essa minha reta de referência é a reta que vai determinar qual que é a posição angular em relação ao eixo horizontal. Então, aqui minha posição angular, essa distância aqui a gente chama de raio, e essa partezinha aqui a gente chama de S, comprimento de arco de circunferência. Né? Então, posição angular teta, raio R, e o S, que é o comprimento de arco de circunferência. Dessa equação aí, dessa relação geométrica, nós temos a nossa primeira relação entre variável angular e linear, onde nós vimos que para calcular esse ângulo, basta fazer a relação entre S e R. Ou eu tenho ainda que S é igual a teta. Essa é a nossa primeira relação, tá? Variável linear, comprimento, né? Comprimento aqui dado em metros. O teta, ele é dado em radianos. E o L também é um comprimento dado em metros. Então, vou colocar aqui. Onde S é dado em metros, opa, S e teta em radianos. Beleza? Aí, o que que a gente fez? A gente derivou essa equação aqui e encontramos a relação entre as velocidades. Então, vejam só. Derivando a posição linear em relação ao tempo, nós encontramos a velocidade linear. Então, V. Derivando teta R, como aqui, nós vamos ter R constante, derivada de teta, de posição angular em relação ao tempo, velocidade, então vai ficar velocidade angular vezes o raio. Essa é a nossa segunda relação entre variável linear e variável angular. Pessoal, eu sei que eu já falei isso para vocês lá na nossa aula, mas é bom a gente recapitular. Por quê? Essa equaçãozinha me diz bastante coisa. Primeiro de tudo, né? Vamos lembrar o conceito de corpo rígido. No corpo rígido, todas as partes dele se movem juntas, ao mesmo tempo, sem que eu tenha modificação da forma. Por exemplo, aqui, nesse giroscópio, eu coloco ele para girar. Deixa eu virar do outro lado aqui. Eu coloco ele para girar. Tanto disco, tanto polia, quanto fio, tá todo mundo girando ao mesmo tempo, né? Então, sem mudar essa forma. É o fio que não ajudou, ele saiu do lugar. Mas, todo mundo gira ao mesmo tempo. Pessoal de casa, depois eu mostro o giroscópio, tá? Então, é considerado um corpo rígido. Se ele tá girando ao mesmo tempo, essa partezinha aqui, ou essa parte aqui, ou essa parte do corpo, ou essa parte do corpo, todo mundo gira com uma mesma velocidade angular. Então, eles giram com um ômega igual para todas as partes do corpo. Não quer dizer se eu estou mais próximo ou mais distante do eixo de rotação, essa velocidade, ela não muda, ela é constante, tá certo? Mas essa velocidade aqui, que é a velocidade linear, ela depende do raio, depende da distância do eixo de rotação. Então, por exemplo, se eu quero uma velocidade aqui na borda do disco,
essa velocidade vai ser maior, por exemplo, que uma velocidade na borda da polia, porque vejam a distância, o raio do disco é maior que o raio da polia. Tá? Então, essa velocidade linear depende da posição em relação ao eixo de rotação, que é determinado pelo raio. Exatamente, né? O raio ali que a gente tem, aí vai influenciar como é que é seu nome? O Gustavo perguntou sobre a bicicleta, como é que é o nome? A coroa, né? Onde vai a corrente, né? Então, assim, eu tenho um raio maior e um raio menor. Só que daí lá na bicicleta vai influenciar na força que eu preciso fazer, ou seja, o torque que eu preciso fornecer ali para poder movimentar a bicicleta, tá? Mas tem muito a ver porque também está relacionado ao raio, a essa distância do eixo de rotação, bem lembrado. Certo? Então, vamos recapitular aqui as unidades. Onde B é dado em metros por segundo. Deixa eu ver onde é que é o meu limite por segundo, né? Posso ver já. E ômega em radiano por segundo. Aqui, esse cabo, metro por segundo. Ufa, bem no limite. E aqui, rad por segundo. Se a gente deriva mais uma vez, né, derivada da velocidade em relação ao tempo. Nós temos a aceleração e derivada da velocidade angular em relação ao tempo, nós temos a aceleração angular vezes o raio. Então, essa é a nossa terceira equação que relaciona variáveis angulares e lineares, tá? Só que tem um porém. No movimento, geralmente eu vou ter duas componentes da aceleração. Eu vou ter uma componente que é tangencial, tangente ao movimento, pessoal, enxerga lá? Enxerga. A aceleração tangencial. E eu tenho uma componente que é radial, a R. Certo? Componente tangencial e radial. Essa componente aqui, qual delas que é? A radial ou a tangencial? Lembrando que essa velocidade é a velocidade linear. Pessoal de casa, sabe aqui qual que é essa componente aqui? Já estava contando para a resposta. Aqui, Matheus. Isso aí, Matheus, é tangencial. Não valeu porque eu apontei para a resposta aqui. Mas, então, essa componente, ela é a componente tangencial, né? Por quê? Porque a gente está derivando essa velocidade que é tangente à trajetória. Então, por isso que essa é a nossa componente. Mas a gente tem também a componente radial, que ela vem do movimento circular uniforme, velocidade ao quadrado sobre o raio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Depois a gente vê quanto vai vir as duas. Eu falei para o Bruno tirar a parte da frente para diminuir. Só isso. Então, essa equação, velocidade ao quadrado vezes o raio. Mas lembrem que a gente está variando, ou melhor, a gente quer uma equação
que relaciona variável angular e linear. Aqui eu só tenho variável linear, né? Raio, velocidade linear, aceleração. Então, eu vou trocar o v por essa equaçãozinha aqui. Vai ficar ômega vezes o raio ao quadrado, dividido por raio. Logo, ômega ao quadrado vezes o raio. Certo? Vou colocar aqui. Onde A é dado. Bem, vou só colocar o símbolo. Metros por segundo ao quadrado e alfa em radiano por segundo ao quadrado. Certo? Então, aqui nós temos as relações. Nós temos todas as equações ali que relacionam variável angular e linear, tá? O que que nós temos que tirar de conclusão aqui, pessoal? Dessas equações, a gente tira a conclusão que variáveis angulares, elas vão ser constantes para qualquer ponto do meu corpo rígido, certo? Não importa se ele está mais longe do eixo de rotação ou se ele está mais próximo do eixo de rotação. Agora, as variáveis lineares dependem sim dessa distância, dependem do R. Esse S depende de R, o V depende de R, a aceleração tangencial depende de R e a radial também depende de R, tá? Então, é isso que a gente tem que levar em consideração. Tranquilo? Deu para recapitular? Deu para relembrar? Pessoal de casa, tranquilo também? Ótimo. Então tá. Dito isso, pessoal, a gente vai fazer a nossa atividade. Como é que nós vamos fazer? Eu preciso mostrar para o pessoal de casa também. Espera aí, pessoal, deixa eu me organizar aqui, tá? Vou trocar. Vocês sabem que é uma preparação, né? Pessoal de casa, eu vou trocar vocês de lugar, tá? Me avisem se a câmera ficar ruim ou se a transmissão travar. E esse aqui vem pra cá. Ó, dei falar o pessoal, dei tchau. Deixa eu ver aqui. Espera aí, pessoal, aqui também me aguardem um instantinho que eu quero pegar as duas coisas. Deixa que o Vitor cuida da imagem. Quem é o Vitor? É o Léo falando, certeza. Tu é o Vitor? Ah, tu não tá, é o Léo que tá falando. Diretor de imagem. Ah, é o diretor de imagem. Oi. Vamos lá. Pode ser? Posso colocar o como cameraman aqui. Aí. Pessoal, tá vindo ali. Deixa eu só ver que não tem essas pancadas que tá funcionando. Tá funcionando. Beleza, aqui foi. Aí. Isso é jeito, gente.
da parte de baixo, né? Então, vamos lá. É, o Fernando já está vindo com a... Já foi tirar a cópia da folhinha para a gente fazer as anotações. E para o pessoal de casa, pessoal de casa, vou colocar lá no material didático para vocês. Esqueci disso. Era para ter feito. Gente, é muita coisa para a cabeça de uma pessoa só. Coisa, coisa. Pessoal, vou colocar lá no materiais didáticos. A gente tem aqui uma semana 4. Aula prática. Visível é importante deixar. É difícil. Olha que nada a ver, eu coloco para fazer upload. Só um instantinho. Pessoal de casa, eu coloquei lá na pasta de conteúdos, na semana 4, aula prática, dois arquivos, prática 1 e prática 2. Leonardo está perguntando, anota e te envia daí? Não, só anota, tá? Depois a gente ainda vai trabalhar com esses valores. Lembro que dava um dos dois. E aqui o pessoal de casa, o Fernando deve um pouco também. Eu acho que o Leonardo não deu certo, Bruno. Então vamos lá, pessoal. Vou explicar para vocês o que é esse nosso experimento. Então, este daqui é um giroscópio, tá? Ele é um equipamento, aqui ele está preso, mas se não, a gente consegue equilibrar ele somente com o movimento de rotação, tá? Pessoal de casa, está me ouvindo bem daí? Daqui onde eu estou? Sim? Ótimo. Então, vejam, pessoal, se eu coloco ele em um movimento de rotação, ele vai continuar esse movimento. Sim. Ele vai continuar esse movimento com a baixa toda, só. Só me dá aula. Pessoal, guarda tanta aula. Vai continuar o movimento de rotação aqui, pessoal. É quase que... sem atrito nenhum. Então, se eu colocar para girar, ele vai girar, até um determinado momento de ter alguma força e fazer ele parar, tá? Isso acontece porque nós temos rolamentos aqui dentro, e esses rolamentos diminuem o atrito e eu posso fazer esse movimento
acontecer quase que a velocidade constante, tá certo? Então, o que que nós temos aqui? Inicialmente, nós temos uma aceleração, né? Porque eu preciso tirar esse objeto do repouso, então ele vai ter uma aceleração angular inicial, tá? Mas depois o movimento vai acontecer quase com velocidade angular constante, tá? Não é exatamente constante, mas a gente vai considerar como sendo constante. Porque o atrito é pequeno, ele está diminuindo essa velocidade muito vagarosamente. Né? Se a gente deixar aqui, a gente pode ficar esperando, o negócio vai girar até um bom tempo, certo? Então, esse conjunto, ele é constituído, né, de um disco, o pessoal de casa consegue ver que é um disco, né? E nós temos aqui uma polia. Ali na polia, eu tenho um fio que está enrolado, e esse fio aqui eu vou utilizar massores, uma massa, e essa massa que vai produzir o torque, tá? Qual é o seu nome mesmo? Laura, você consegue ler o que, que o pessoal escreveu ali para mim? Ele falou um pouco longe, mas dá para escutar bem. Um hand spinner gigante. O hand spinner. O que ele falou? Hand spinner gigante. Ah, isso pode ser um hand spinner gigante. Meu Deus do céu. Boa. Pessoal, só para vocês entenderem como é que esse negócio vai girar, ou por que ele vai girar. Deixa eu fazer o esquema aqui no quadro. Então, aqui. O disco, a polia, e aqui tem um fio que eu vou colocar um massor. Certo? Esse massor, ele tem um peso, força-peso. Aqui eu tenho força de tração, que é a mesma força de tração aqui. Ok? Então, essas são as nossas forças atuando. Então, essa força aqui, essa força de tração, ela produz um torque aqui, e esse torque que faz a roda girar. Tá? Então, essa força aqui produz um torque, depois a gente ainda vai falar, e esse torque, ele é responsável pelo movimento de rotação, para iniciar o movimento de rotação. Tranquilo? Entendido? Como é que é o funcionamento deste equipamento? Sem mistério nenhum. Mas veja. Agora o pessoal aí em casa, por gentileza, abram aí o arquivo prática 1. Tá certo, né? Se não tem uma dúvida. Eu acho que tá seguro também. O pessoal perguntou de casa. Ah, pro filho, qual vai ser o grupo aqui? Aluno 1, 2, 3, 4, 5.
Aluno 1 é você, aluno 2 é sua mãe, aluno 3 é seu irmão. Vai, cachorro. E eu tenho 2019. É. Aí, pessoal, eu peguei o arquivo e copiei. Olha que para de preocupar com a data. Aí, aí, aí. Você faz assim, risque, risque e mudou de curso. Risque e coloquem ali a data atual, tá? Então, vamos lá. O que precisa ser feito aí? Quais são as grandezas que estão pedindo para medir? A altura. Essa altura, pessoal, é a altura que nós temos aqui, ó. Eu vou ter. Fazer de lá. Então, o que que nós temos? Nosso procedimento aqui metodológico. Enrole completamente na polia o fio que prende o suporte do bloco metálico. Então, aqui ele já está enrolado, ó. Já está todo enrolado na polia, certo? Já vou virar aí para vocês verem. Está todo enroladinho. É ele que vai produzir o torque e vai botar esse movimento, esse meu sistema em movimento. Tá? Nessa altura, ou seja, a distância entre a base do bloco e o solo. Então, vamos lá. Preciso de um voluntário para fazer essa leitura. Vitor. Vitor, vem aí. Boa, Vitor. Ganha um pontinho depois? Aqui é 10, é isso. O pessoal que vem no laboratório, segura aqui para nós girar. Pessoal que vem no laboratório nem precisa entregar atividade. Já tem nota 10 de participação. E... Vitor ganhou? Vai ter 11. Bravo, bravo. Valeu, galera. Valeu. Ó, pessoal, o Vitor vai fazer a medida da base do bloco até o chão, certo? Porque o nosso fio, se a gente desenrolar, ele vai até o chão, tá? Para isso, o Vitor vai usar uma trena, mostra aí pro pessoal de casa, isso. Essa trena mede em centímetros, mede em centímetros, impressa aqui, Vitor. E a menor divisão de escala desta trena, o pessoal de casa não vai ver, depois eu mostro pertinho, ela é 0,1 centímetros. Como a trena é um instrumento analógico, a incerteza é a metade desse 0,1 centímetros. Então, dá 0,05 centímetros. Vitor, você está vendo que eu já estou até te ajudando para você fazer a leitura certa, né? Então, ele vai fazer essa medida para a gente. Beleza? Pode virar aqui. Da base. Opa, isso, até o chão. Era 5,80. Pessoal, está fazendo 7 aí? Eu não estou vendo. Eu tá meio morto, eu acho que vai ser. Vamos lá, quanto que vocês confiam no Vitor, pessoal? 10/10, ó. 10/10. 10/10. 0 a 10. Eu confio em 0 a 4. Uma nota de 0 a 10. Coisa negativa. O Vitor. Vitor, qual curso você faz mesmo? Ah, que bom que não é civil, né? Ô, Vitor, vamos fazer diferente. Ó, segura aqui, Vitor. Segura aqui, pra não girar. Ó, presta aqui. O Vitor tá fazendo assim, ele quer medir até o chão, mas tem essa parte toda, tá certo? Que a gente tem trenas que me dão essa medida. Mas eu acho que é melhor a gente fazer o braço. Também então, vamos lá.
pisa na pontinha. Não, peraí. Não, isso. Peraí, o Matheus ali de casa tá falando alguma coisa, não consigo ler daqui. O Matheus falou, o cara mediu ao contrário. Calma, Vitória, é da computação, daqui a pouco eu dou um paquinho. É a mesma coisa que tava antes. Mesma coisa? 41. Mas como é que você tá medindo se é na base aqui do paquinho? Não, tá vendo? Tô vendo. Tá vendo? Mas a base do bloco tá aqui atrás. É outro bloco. É outro bloco, mano. Desculpa. Agora faz sentido. Só que aqui eu tenho que virar, senão você não consegue, né? Vai ficar um pouco mais. Não deixa meio até o final mesmo. Deixa reto. Calma. Meninas, alguém quer assumir o posto? Bora lá. Bora lá. Sai do chão. Não, Vitor, não vai dar certo assim. Vitor, você foi dentro de casa. Vai lá, Mede. Ainda bem que o nosso forte é o problema. Nossa Senhora. Gente. Vitor. Ah, não. Quebrasse a treta, mano. O Vitor vai ser convidado a se retirar. Porque ele estragou o pequeno. Você provou. Tá. Nem vi de próximo. Então, galera, acabou, pode ir pra casa. Tá sendo convidado. Deixa eu ver aqui. Peraí. Computação. Pelo menos que foi, Vitor, isso aí que importa. Tô empolgado, tá certo? Acho que não tá pegando no chão. Não, pega bem pouquinho. Sabe que ajuda aí. De olho, né? Tá de olho, né? 8,1. Então vai dar mais ou menos 8,15. Tá, então 108,15. Então vamos lá, pessoal. Podem anotar a altura. Aí ligou. Aí a gente colocar o mais menos. Né? Isso, vou colocar aqui no chat pro pessoal de casa. 108. Opa! 108,15, mais ou menos a incerteza que eu tinha falado para vocês, 0,05, e a unidade de medida que é centímetros. Foi ali o pessoal de... Isso, na tabela 1. Não tem problema, pessoal. Vamos colocar em centímetros que depois a gente faz as nossas conversões de medidas, tá? Outra coisa, pessoal... a gente vai fazer a coleta e vai trabalhar esses dados até um determinado momento, tá? Aí depois a gente vai continuar com essa coleta, esse cálculo de incerteza, cálculo de desvio padrão, média, a gente vai trabalhar lá no ambiente remoto, porque eu também preciso revisar algumas coisas, tá? Então vamos lá, o que que pede mais? Nessa altura, beleza. Nessa, o raio da polia e o raio do disco. Pessoal, para medir o raio do disco ia ser um pouco complicado, né? Então, a gente vai medir o diâmetro do disco e o diâmetro da polia, né? Para daí, dividir por 2, obter o raio. E agora? Mas tem aquele negócio de atravessar no meio, não vai dar no meio? Bati o disco. A gente vai fazer... Vai ter que dar... Não dá para tirar o disco, pode? Não. Bom, quem é que vai ser da mesa agora? Agora o pessoal da computação pode... Vai lá, Vini. Alguma coisa mais ou menos assim.
Vai dar um pouquinho de diferença, mas vamos considerar. Quem é que sabe operar esse equipamento? Alguém é profissional, cara. Quem quer a chance? Pessoal aí de casa. Isso, Leonardo, é um paquímetro. Ó, o João tá pedindo para vir alguém da computação e limpar o nome. Sujou. Quem vem? Olá? Luísa? Luísa, ela está, tá. É? Ai, gente, vamos? O máximo que vai acontecer é errar. Eu prometo que eu não vou fazer bullying. O Thiago tá dizendo o Henrique. Vem, Henrique. Não, não. Mas quem é Henrique? Eu acho que não tem. Vai lá, vai lá, vai lá. Eu vou ajudar o Henrique, tá, pessoal? Não, vem aqui fazer medidas, não tá certo. Agora vai. Ó. Agora eu vou pegar a mesa aí, pode ser que tá certo. Pessoal, pra gente ajudar aqui o Henrique. O Henrique está usando um paquímetro universal, tá? Esse paquímetro universal tem os bicos de medição interna e externa. Ele vai usar o bico de medição externa para fazer essa medida. Já mediu? É, então vai usar o bico de medição externa. Só de casa não tá vendo. Vendo. Olha, se eles não estão vendo, tem que confiar. É, esse paquímetro que ele está usando é o paquímetro 1 para 20. Lembrem sempre que a gente faz a leitura em paquímetros e milímetros, né? Então, é um paquímetro 1 para 20. A menor divisão de escala desse paquímetro é 0,05 milímetros. Então, a nossa medida vai ser alguma coisa mais ou menos 0,05 milímetros, porque ele é não analógico. A incerteza é a própria menor divisão de escala. Tá? Então, vamos ver. Deu 24 sextos. 24 sextos. Primeira leitura é feita. Primeira leitura é feita na escala fixa e as demais no nono. Teste. Quanto que você falou? 24,6. Centímetros? Centímetros. Então, a gente vai fazer a leitura em milímetros e a gente está faltando uma casa decimal. Pode sentar lá, Henrique. A primeira leitura é feita pela escala fixa. Vou matar o Thiago. O Henrique mediu em centímetros, pessoal, mas no paquímetro, para a gente sempre concordar com a menor divisão da escala, a gente lê em milímetros, tá? Então, aqui, primeira leitura no zero do nono, então foi 24 centímetros, dá 240 milímetros, né? 245, 246. 246, alguma coisa. Essa alguma coisa é dada pela concordância do nono. Deixa eu achar aqui. Qual que tu disse que era, Henrique? Oi? Qual que tu disse que era? Concordância? Não falei nada de concordância. Ah, 24 anos? Não falei. É o 6 você falou, né? 24, é, o 6. É... Então, aqui. 246,60. Então, coloque aí. 246,60. Mais ou menos a incerteza do equipamento. Então, vou colocar aqui. Isso, Leonardo, obrigada. Milímetros, tá? Milímetros, não é centímetros. Meu Deus, era o Thiago, era o Leonardo, era o Leonardo. Só esse. Esse é o disco. É o disco. Não, mas... De diâmetro disco. E aqui, milímetros. Até porque se fosse em centímetros... É, 0,05. Vocês querem que eu coloque no quadro? Não.
dois, quatro, meia, meia, zero. A gente fez o final. Agora, vamos lá. Quem é que vai vir aqui fazer a leitura do diâmetro da polia? É verdade, a representação já. A engenharia química, né? A engenharia química já está disparada. A gente tem outro curso aqui? Por quê? Decidiu? Ah, seria bom vir agora, né? É verdade. Já sou dois computação. Ah, mas não é física, né? Pessoal que vem aqui pedir, vem também a oportunidade de revisar e ver se quem sabe de fato manusear esses instrumentos. Quem é que quer vir? Ixi. Eu vou fazer essa letra. Pois é. Só? Tem algum outro curso? Ambiental. Então aí, ó. Ambiental. A galera gosta de tem que representar. Pessoal, vou fazer a leitura aqui também em Divina, tá? 49,58. Esse paquímetro que eu estou usando aqui, ele é um paquímetro 1 para 50. A menor divisão de escala dele é 0,02 milímetros, tá? Então, ficou 49,58, mais ou menos 0,02 milímetros. Diâmetro, né? Isso. Isso aqui é o D do disco de polia. Se eu quero o raio, basta dividir por 2, né? Aí, neste caso, pessoal, eu divido por 2 apenas o valor da medida, né? Com certeza ela permanece ali o mesmo. Pessoal de casa, tranquilo? Já vou escrever aqui no chat para vocês o valor. Então, aqui. Esse é o diâmetro, tá, Leonardo? O raio tem que dividir esse valor por 2. Diâmetro. Meu Deus, que dificuldade. Diâmetro no disco. Pronto, foi lá. Então, a gente já tem diâmetro do disco, diâmetro da polia aqui atrás, né? Essa aqui é a polia. E agora, o que, que a gente vai fazer? A gente vai colocar esse objeto em movimento, mas antes disso, a gente precisa das massas. Por quê, pessoal, a gente precisa da massa? Porque é esse massor aqui que vai fazer, né, como eu expliquei, o movimento. Então, anotem aí. Vou fazer o seguinte. Para obter a massa, eu vou usar essa balança. Essa balança é uma balança digital. A esperteza é 0,01 grama. Então, vou parar ela aqui. Massa 1, coloquem aí. Anotem aí. Massa 1. Senhora, não quer apontar a câmera para eles aí? Eles te ver, porque daqui não dá para ver, professora. Vocês querem me ver aí, pessoal de casa? Só vir então. Isso. Está aqui na balança, pessoal. 67,80. M1,67,80 mais ou menos 0,01 gramas.
Isso. Massa um tempo um, exatamente. Na tabela de baixo. Vou adicionar esse outro massor aqui, porque a gente precisa de três massas. Então, vamos lá. Adicionei. Massa 2, 90,29. Massa 2, 90,29. Mais ou menos 0,01 gramas. E a massa 3, eu vou adicionar esse maçorzinho aqui menor. Então, vai ser 100,33, mais ou menos 0,01 grama. Pessoal de casa, pegou? Alguém pode colocar aí no chat, por favor, os valores? Gramas, né, senhora? Gramas. Vou repetir, então. 67,80, mais ou menos 0,01. 90,29, mais ou menos 0,01 gramas. E o último, 100,33, mais ou menos 0,01 gramas. Isso, Matheus, por favor. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos pendurar essa massa. Vamos pendurar essa massa aqui no fio e vamos medir o tempo que ele demora para tocar o chão. Então, agora eu vou precisar de um voluntário. Voluntário e de um cronômetro, Bruno. Aqui, ó. Pode ser? Manda a bola aí, Bruno. Não, eu não vou fazer no celular, não tem. Pessoal, vou precisar virar aqui, tá? Então, vamos lá. Então, a gente vai medir os tempos para essa primeira massa. Vamos ver, não só até tocar o chão. Até tocar o chão. Três e sete segundos, 7,11. A nossa primeira medida. Só de casa, T1 da massa 1, 7,11. Isso. 2, 3 e 4. Da massa 1. A gente vai medir 3 vezes para ter um valor médio, tá? Tempo 2 da massa 1. 7,01. Tá certo? Tá certo. Vamos lá. 2, 3 e... Seis vírgula oitenta e um. Tempo 3 da massa 1. Agora eu vou adicionar o nosso segundo massor aqui. Na cópia desse livro. 7,2. Massa 2, 6,02. Quase repulsa. 6,2. 2, 3, foi. Já quero 5,78.
E o último tempo para a massa 2. Foi. 5,97. Deixa eu ver. Ô, João, não tinha visto a pergunta aqui. Essas massas é para colocar ali no espaço que não tem o tempo? É, empresta aqui só um pouquinho. As massas, você vai colocar aqui. Aqui. Né? Nesse espaço aqui. Aí o tempo 1, tempo 2, tempo 3, tempo 1, tempo 2, tempo 3. Tá, João? Tiranotaram ali. As... Foi terceiro tempo agora? É, isso. 5,97. Ô, Henrique, fortalece aí, continua colocando tempo aí pra galera. Mandar pra você. Vou adicionar aqui. T2. A nossa última massinha. Então vamos lá. 2, 3 e foi. Esse que o Henrique colocou é o tempo 1 da massa 3, tá, pessoal? Depois ele vai colocar para vocês o tempo 1, 2 e 3 da massa 2. Nunca te pedi nada. 1, 2, 3, uma notinha depois ali. Já falei, você vai ter 11 também. Yes. 5,45. O Vitor, depois da performance dele, continua com 10. Ótimo. 5,65. 5,64. Lá no final ele deixou até um peso. 5,64. Peraí, pessoal, que deu ruim. Deu erro? Não, não. Foi. Deu mole na corda. Boa. Que travou, pessoal. O pessoal da turma 2 não precisa nem vir. Não precisa. O pessoal da turma 2 ele faz. Ixi. Pedi ajuda para os meus universitários. Fechou? Fechou. Ligada. Tá 12, né? É, tu é 12. Não, pela performance ele faz. Ele é 15. É 15. Pessoal de casa. Eu consegui fazer um nome. Pode ser agora, pode ser depois. É, pessoal de casa, o Henrique aí vai mandar o tempo da massa 2 agora. E vocês, então, completem a tabelinha aqui. Essa tabela toda aqui. Tá? Tranquilo? Deu para acompanhar? Sim, não, sim. Beleza, Léo. Obrigada por me responder. Então, pessoal, o que nós fizemos? Os dados que precisavam ser coletados não finalizaram ainda. A gente precisa de um dado aqui. Número de voltas realizadas pelo disco. Obrigada, Felipe. Por acaso alguém contou o número de voltas que o disco deu até chegar no chão? Ou porque eu pego o escritorzinho para estar popular? Tá certo. Então vamos fazer o seguinte. Vamos lá. É, mas não, eu vou precisar. A gente precisa do número de voltas para cada um deles, não é? Vocês acham que o número de voltas, a massa influencia no número de voltas? Acho que sim. Sim, porque ela vai fornecer a força. Quanto mais pesado, mais rápido. Mas vai gerar mais curto. Ok. Quanto mais pesado. Mais pesado, menos tempo leva, menos volta dá. Não, mas. Não, mas a corda é o mesmo tamanho. Não é o tamanho da corda. Pessoal aí de casa. O que vocês acham?
A massa influencia no número de voltas? Não, sim, não. Não, sim, não. Pessoal. Rapaziada. Ó, a única coisa que vai... É distância mesmo, eu também acho. Né? Exatamente, pessoal. A única coisa que vai acontecer é o tempo de descer uma mesma distância. Por quê? Ele está girando... Como essa altura, ela é igual para todas as massas, né? Então, ele girar aqui mais rápido ou mais devagar vai influenciar no tempo. Mas a quantidade de voltas é a mesma. Até porque, daquelas grandezas ali, quantidade de voltas representa o quê? Posição, deslocamento, velocidade. Então, voltas, revoluções, isso daqui representa, então, o deslocamento angular. E como a gente está falando aqui das nossas variáveis lineares e angulares... É só calcular o pelo comprimento da corda? Sim. Sim, não. Sim, tá certo. Não, mas, tá que nem o pessoal da sala. Mas aí, sim, né? Ó... O que eu quero dizer com isso, pessoal? A gente acabou de relacionar as variáveis lineares e angulares. E eu falei para vocês, qual que era a moral da história? Moral da história aqui, variáveis angulares não dependem da posição aqui, né? E as lineares, sim. Então, o que, que nós temos? O número de voltas vai ser o mesmo. Tanto para o disco, quanto para a polia, e vai ser justamente o tanto até chegar ali o chão. Então, vamos ver aqui. Vamos pegar, já que não temos marcação. Vou pegar aqui, vou fazer um referencial aqui, ó. Vamos lá? Vocês me ajudam? Vamos. Uma... Yes. E aí, parei de contar. Deu seis. Não chega nos 6,75. Porque eu seria perto. Chegou lá em 6,67. Ó, 6,70. Matheus, foi você e o Tatiana. 6,68, o 8 já chute bem. Na verdade, já é um chute, né? Bem grande. Então, vamos colocar um 6,7, pode ser? Sim, o Matheus acertou. Então, ali, 6,7. Aí, a nossa unidade. Revoluções. Né? Então, porque aqui, na verdade, é um deslocamento angular. Um delta. Revoluções? Isso, revoluções. 6,7. Não, só revoluções. Revoluções por minuto é a unidade de velocidade angular, tá? 6,7. Rev. Revoluções. Beleza? Bom, agora sim nós coletamos todas as informações que nós precisamos. O que, que eu vou solicitar para vocês? Agora são 9h50. Deixa eu ver só o João está falando. O número de voltas é 6,7 revoluções? Isso, 6,7. O REV ali são de revoluções. Obrigada muito por responder também. Nada. Bom, 2, 3 agora. O que, que nós vamos fazer? Pessoal, agora eu gostaria que vocês iniciassem os cálculos, tá? Começassem a trabalhar com esses cálculos. Mas, antes disso, agora são 9h50. Eu vou precisar acomodar o pessoal da outra turma, vou precisar passar algumas informações para a outra turma, vou precisar coletar essas informações com eles e daí... voltar para pegar o outro experimento com vocês. Então, o que, que eu vou solicitar? Que vocês façam um intervalo agora. O pessoal de casa da turma 2, da turma 1,
também vai fazer um intervalo, vai tomar café, exatamente. Léo, pode tomar café. E daí eu vou começar com vocês novamente em casa, 10 e 15, tá? Qual é o raio da polia mesmo? 49,51 mais ou menos 0,02. Eu ia escrever digitar aqui, aham. O raio mais do 24,59. É, tem que dividir por 2. Então vamos recapitular. Pessoal de casa, vejo vocês 10 e 10 novamente, tá? Pessoal da turma 2 que está entrando, segura aí que a gente está se organizando. Por isso, eu vou interromper a gravação.